começando esse culto maravilhoso. Eu saúdo a igreja, o povo de Deus, com a paz do Senhor. Amém. Motivo de muita alegria nós estarmos hoje aqui. Trata-se do culto da terceira idade, mas para Deus não tem idade, todos nós somos iguais diante de Deus, né? Você, jovem, está aqui, tá bonitinho, todo um dia vai ser também um idoso, né? E é uma honra para nós, né? Estar sofrendo um pouquinho no começo da vida, é doído, mas nós estamos aqui servindo a Deus, graças a Deus, né? Então, é motivo de alegria para todos nós estar louvando o Senhor. Eu convido os irmãos, então. Eu primeiro quero chamar alguém para fazer uma oração. O irmão Roque pode chegar aqui. Fazer uma oração com a igreja, que nós podemos ficar de pé. A paz do Senhor, meus irmãos. Amém. Oramos então, amado e eterno Deus, que está nos céus, em nome de Jesus Cristo, seu Filho amado. Nós oramos nessa noite, Senhor, crendo na vitória da sua igreja, para a vitória do seu povo. Meu Deus, abençoe esse culto nesta noite, fala com nós, fala com a sua igreja. Usa teus servos, ó Pai, nas tuas mãos, para o louvor do seu nome. Pai, em nome de Jesus, queira curar, queira libertar nesta noite, também salvar vidas aqui nesta loja, Pai, em nome de Jesus. Amém e amém. Aleluia. Os irmãos podem tomar seu assento. Eu sempre os dizer, abre a sua boquinha santa que Deus te deu, teu coração, e abre também a sua harpa conosco no hino de número 142. Eu creio que muitos não conhecem muito bem esse hino, mas nós vamos ensaiar, cantando e já ensaiamos, né? Irmã Noemi, por favor, vem aqui nos ajudar. E a irmã Anitta também está conosco. Vamos fazer um coralzinho aqui para Jesus, né, irmã? Oh,
vou passar para a irmã Marilene. Eu salvo os irmãos da paz do Senhor. Amém. Eu quero convidar o irmão Lindomar para ler, para ler a palavra e já orar nessa noite. Salve os irmãos da paz do Senhor. Amém. Convido os irmãos a ler a vossa Bíblia em Salmo 122. Apenas só um versículo da palavra de Deus. Eu quero o presbítero irmão Vilamino, como é o líder desses idosos, esses anciãos. Aí essa irmã Marlene não toma mal, eu pedi para o irmão Vilamino fazer oração, que é digno fazer a oração depois, né? Amém, irmão? Diz assim a palavra de Deus: alegrai-me quando me disseram, vamos à casa do Senhor. Amém? Amém. Apenas um versículo. Irmão Manuel Belamin, presbítero irmão Manuel Belamin, que é o líder desses anciãos, tem um pedido de oração. Pode orar por esse pedido. Então, irmão, papai do Senhor. Amém. Amado Deus, temos aqui essa noite, sempre em primeiro lugar. Senhor, está aqui esta noite, desta luta de graça, o misericórdia do Senhor, Deus. Também estou com os papéis da minha mão, de oração, que eu sabe, conhece a necessidade dessa pessoa, que precisa dessa bênção do Senhor Jesus. Também a palavra que vai trazer o teu servo, que está no teu dele, é uma bênção, Senhor Deus. É aquilo que eu te agradeço em nome de Jesus. Amém, Jesus. Amém. Irmãos em pé, ainda nós vamos passar para o nosso freio. Paz do Senhor, meus irmãos. Os irmãos que estão vossos assentos, glorificando a Deus. É uma alegria estar aqui mais uma vez para adorar a Deus. Amém, meus irmãos? Para justificar a ausência do meu segundo dirigente, né? O irmão presbítero Domingos, sabe? Ele está viajando, né? É motorista de caminhão, está viajando hoje, só volta semana que vem. Também o Adnilson e família, ele está indo ao Alberges, foi uma caravana para o Alberges com as crianças, né? Tem um congresso infantil do Alberges, eles foram retribuir a cooperação deles que tiveram conosco também no último congresso que teve aqui. Amém, meus irmãos? E também o Joãozinho, irmãos, né? O senhor Joãozinho está ministrando em outro lugar. Amém? São esses os avisos. Irmãos, queremos apresentar aqui o nosso preletor dessa noite, né? Ele era de Camboriú, né? Camboriú. É pastor? Pastor? É Claudemiro e esposa. Cadê? Claudemiro e esposa Hélida. Hélida. E junto com ele está o presbítero Claudinho, minha esposa, Filipe também. Amém. Camboriú também. Amém. Deus abençoe. Tem mais pessoas que vêm junto com vocês? Não. Amém. Deus abençoe você. Deixa Deus usar, tá? Amém. Que manda aqui o Espírito Santo de Deus. Amém, igreja? Amém. Temos aqui nosso meio também. O José de Andrade, Deus cura. Está sempre por aí também. Que está lá atrás. Deus abençoe. Sente-se bem nosso meio. A Marinho do Leto, 25 de julho, está aí. Deus abençoe. Amém. Tem parentesco com eles? Tem parentesco? Não. Tem uns parentes que estão com você, talvez. Né? E temos aqui também o diácono Jaisson, né? A irmã Anitta. Aqui está o Jaisson, esposa, né? Lá atrás. Irmã Anitta está aqui na frente, uma cara para todo mundo. Amém? Deus abençoe vocês, tá? O Jéssica é amigo do tempo, né, Jéssica? Faz quanto tempo? Faz 20 anos? Não? 13. 13? É, acho que é mais. Quanto tempo você sempre lá? Digo, né? 21 anos, né? Mais ou menos por aí, penso também. Deus abençoe vocês, tá? Sente-se bem nosso meio. Aqui é o Jonathan, ele é filho da irmã Marlene, né? Fica de pé, Jonathan. A tua esposa, como é que tá?
Aí, Deus abençoe. Filha do irmão Pedrinho, a bênção de Deus. Deus abençoe vocês. Tem mais alguém que nos visita, irmãos? Entendeu? Lá atrás, esse irmão lá. Deus abençoe vocês, sinta-se bem no nosso meio. Amém. E tem mais dois irmãos aqui atrás. Deus abençoe vocês. Ali, ó. O bom dele. Aí atrás, ó. Olhou para trás. O dele está aí, atrás. Amém. Deus abençoe. Irmão Denner também, é irmão Denner da casa, em nome de Jesus, né, irmão Denner? É a família tudo daqui e tudo daqui também. Amém? Vamos ficar de pé em nome de Jesus Cristo? Vamos dar um bem-vindo bem forte, irmãos, né? E com esse bem-vindo que você vai dar, você depois você vai cumprimentar o teu irmão. Amém? Com muita alegria. E hoje é noite de adorarmos a Deus, irmãos. Aqui não é um espetáculo, aqui é um lugar de adoração a Deus. Amém? Vou dar um bem-vindo bem forte, a igreja de sois bem-vindos em nome do Senhor Jesus Cristo. Amém e amém. Desemboca o barco, Jesus, deixe te fazer, deixe te fazer, deixe te fazer. Desemboca o barco, Jesus, deixe te fazer, deixe te fazer, deixe te fazer. Irmãos queridos, a paz do Senhor Jesus. Amém. Olha, estou feliz de ver tanta gente aqui um sábado à noite. Amém. Fico
feliz mesmo, porque sinal que os irmãos estão ligados no céu, né? Estão de vontade de ser abençoados. Aleluia. Na casa do Senhor é o lugar que existe bênçãos de sobra para quem quiser. Viu? Aqui tem o tamanho da bênção que você precisa. Nem mais nem menos. Na quantidade certa para você se alimentar e ficar contente, saudável na caminhada que leva nós para o céu. Assim como o povo de Israel juntava o maná todo dia de manhã, e a ordem era para que juntasse o suficiente para se alimentar durante o dia. Tem uns meio afoitos, não se levantavam cedo, ficavam com fome. E tinha aqueles meio olhudos que juntavam demais, assim, né? Aí, quando chegava no final da tarde, bichava tudo, porque queria muito, não queria levantar no outro dia, né? Na caminhada do cristão é a mesma coisa. Você tem que ir passo a passo, né? Você já viu aquela pessoa que nos primeiros dias de fé, né? É aquele auê todo, né? Passa o tempo, daqui a pouco, irmão, não quer marinho, não quer mais nada. Olha, vá sempre em frente, passo a passo. Aleluia. A caminhada é longa, mas Jesus está conosco. Deus abençoe os irmãos aqui nesta cidade, né? Continue servindo ao Senhor assim com alegria. Muito obrigado pela saudação de boas-vindas, nosso pastor, que tão bondosamente, né, nos acolheu. E juntamente com os irmãos líderes aqui do departamento da terceira idade, que nós já estamos caminhando para lá, né? E todo mundo é assim, né? Desde o pequenininho, vai indo em direção à terceira idade. A gente nasce com 0 anos de idade e vai morrer só quando Deus sabe. Aleluia, só quando Ele sabe. Não adianta você, às vezes, estar com 60 anos, quem sabe Jesus me levasse. Não, Jesus só leva a hora que você estiver pronto. Aí Ele leva. Quando você não estiver pronto, você vai trabalhar. Caleb trabalhava com 85 anos ainda matando gigantes. Quando entrou na terra, ele disse assim: ainda estou com o mesmo vigor de quando Moisés me enviou para espiar a terra. Passaram 40 anos e ele disse: pode me mandar lá para os montes de Hebrom, que eu vou matar os gigantes que estão lá, que eu vi há 40 anos atrás. E por incrível que pareça, os gigantes estavam lá esperando ele. Ficaram 40 anos naquela terra esperando Caleb chegar para matar eles. Porque quando Deus quer te dar a vitória, meu irmão, Ele deixa para você. Ele não deixa que outro tire a bênção da tua mão, não. Ele deixa para você. No tempo certo, a bênção vem na tua mão. Porque o nosso Deus é Deus que promete e cumpre. Amém, irmãos? Lá. Queremos agradecer a oportunidade, né, para os irmãos ter dado aqui, nessa cidade abençoada, qual deve ter alguns ouvintes por aqui também. Quem é que ouve Alvorada Sertaneja aqui, vez de manhã, pela Rádio Voz Missionária? Quase ninguém. Tem mais até 5 horas da manhã, nós estamos lá. Amém. E agradeço a oportunidade, né? O privilégio de estar aqui. O líder da terceira idade também, nosso irmão com a cabeça quadriculada lá. Deus vai te dar força igual Josué, tá bom? Amém. Não é por muito ser novo que às vezes ganha no velho, não, sabia? Não vou pregar essa noite, quem está ali o pregador, eu, mas quem vai pregar é meu mano aqui. Mas certa história aí fizeram uma labuta aí, né? Uma disputa. Uma pessoa nova e outro velho. Quem corta mais calipo ligeiro com machado? Fizeram a disputa, né? Lá pelas tantas, foram contar, o velho tinha ganhado 5 calipos a mais do novo. E o noivo suave, bebia água e tomava desse energético e dai, né? Como é que o senhor ganhou de mim se voto meu só estava sentado? Não, filho, enquanto eu estava sentado, eu estava afiando meu machado. É? Vamos cantar então. Graça de Deus manifestou, trazendo salvação.
passagem amanhã. A passagem tem que estar comprada antes de embarcar. Aleluia. Tem muita gente que vai ficar de fora porque acha que vai dar para comprar a passagem na última hora. Aleluia. Mensagem de Deus para você nessa noite é que está se esgotando os bilhetes de passagem. Você já garantiu a sua? Já comprou? Aleluia. A banca da venda da passagem ainda está aberta. Ainda está sendo possível comprar. Mas uma hora ela vai fechar. Assim como as portas da arca se fecharam para o povo que quis entrar quando o dilúvio caiu e não foi possível mais abrir porque Deus fechou a porta por fora, assim vai ser no dia do arrebatamento da igreja. Aleluia, você precisa estar preparada para o dia em que o Senhor vier buscar o seu povo. Pode ser essa noite, pode ser amanhã, pode demorar 100 anos, mas o tempo em que Ele vier, você precisa estar preparado. Glória a Deus. Amém? Vamos cantar alguém aquele que nós ensaiamos e não cantamos mais, mas... Teve recentemente o encontro das violas lá, né? Quero agradecer o Jonathan, que ele esteve lá nos acompanhando lá, ensaiou o hino, mas não tocou. Até quando a gente ensaia e chega no dia, não canta, né? Quantos aqui já ensaiaram e não cantaram? Eu, quando estava cantando pela primeira vez com o outro meu irmão, a gente ensaiou um hino só. Aí chegamos um dia numa igreja lá, teve um outro irmão que cantou o mesmo hino. Aí eu queria fazer, vamos cantar de novo, cantar o mesmo. Ele cantou do jeito, mas canta do outro, e Deus recebe lá em cima e bora lá, não é verdade? Amém? E está acontecendo lá em Camboriú também o congresso da melhor idade lá, né? Eu já toquei lá para eles também, já fui líderes aí lá um tempão. É um departamento gostoso de se cuidar, sabia? A gente tem dinheiro, né? Qualquer coisinha, ah, gosto de viajar, gosto de passear, né? Estão juntos ali, não ficam bravos por causa do uniforme, né? Geralmente o uniforme é um lencinho só, né? Quantos aqui tem um lencinho em casa aí tem, né? E é um grupo maravilhoso, e é o mais importante que eu acho da igreja. Não quer dizer aqui, não, o mais importante. Porque é onde o líder tem a missão de entregar já para quase para Deus. Né? Porque as criancinhas crescem, vai para os adolescentes. O adolescente vem com os jovens. Os jovens casam, vem com os jovens casados. Depois do casado fica na igreja. Depois vem para a terceira idade e vai entregar para quem? É. Vamos lá. Não, amém, Dua Cruz. Vamos lá. Muita vez é passarela.
se prepare para cantar mais coisa. Hoje que não sou eu, não. Meus irmãos vão me obedecer. Amém. Eu cumprimento a todos com a paz do Senhor. Amém. Dizer da alegria do meu coração poder estar aqui nessa noite tão maravilhosa, compartilhando desse culto tão maravilhoso com os irmãos. Conhecer mais uma parte da família que vai morar no céu. Estou muito feliz por essa noite abençoada. Quero parabenizar esse grupo, né, da terceira idade. Dizer que vocês são uma inspiração para nós que somos um pouco mais novos. Né? Continue firme. O desânimo vai vir, vai. A dor vai vir, a tristeza, né? Mas continue firme mesmo assim, porque atrás de vocês vem muitas pessoas olhando para vocês. Se vocês parar, a gente também possivelmente vai tender a parar também, né? Então estou muito maravilhada nessa noite. Parabéns, parabéns ao pastor também por essa igreja tão maravilhosa, né? Tão bem cuidada. Continue firme, porque aqui nós estamos só de passagem. Muito em breve o Senhor virá nos levar para a mansão celestial. Eu quero deixar apenas um versículo para os irmãos, que diz assim: lançando sobre ele toda a vossa ansiedade, porque ele tem cuidado de vós. E eu desejei no meu coração também, quando a irmã me deu a oportunidade, de cantar um louvor, da Harpa Cristã, mas é bem conhecido. E me veio à memória ali, quando eu estava ali sentada, quando o meu pai, no ano de 2013, estava no leito, já em cuidados paliativos, acometido por um tumor, e ele reuniu ali os 7 filhos, na época nós somos em 8, mas um já havia partido com o Senhor, e ele reuniu os 7 ali, num quarto, e desejou no seu coração de cantar esse hino. Então me veio a memória ali e eu quero cantar com os irmãos. Vou dar o Claudelino para me auxiliar aqui com o violão e cantar junto também. É o hino de número 442. Né? Quem quiser acompanhar, quem quiser, eu convido os irmãos, né, para acompanhar, porque é um hino bem conhecido. Eu gosto muito dos hinos da Harpa Cristã, porque eu tenho 50 anos de vida. 50 anos eu sirvo a Deus, a Assembleia de Deus. Então, meus avós já gostavam muito do hino da Harpa e eu gosto também. E convido os irmãos para nós cantar, para louvar o nome do Senhor, que é o nosso objetivo principal, né? Para além de estarmos aqui reunidos, nessa amizade, nesse amor, nesse carinho, nesse acolhimento, nós também estamos aqui, o nosso objetivo principal é louvar o nome do Senhor. Thank you.
meu pai havia reunido os filhos e cantado esse louvor, então ele partiu com o Senhor. Ele partiu em paz e aconselhou os filhos, e eu tenho isso muito vivo na minha memória. Né? Que Deus abençoe cada um dos irmãos, continue firme, e eu agradeço a oportunidade em nome de Jesus. Nós ensaiamos esse hino com as irmãs da oração toda quinta-feira que nós orávamos, estava ensaiando. Então, antes de terminar o culto, nós vamos cantar de novo. Porque nós ensaiamos, né, irmão? Nós não podemos perder o nosso tempo, né? As irmãs vêm orar e daí a gente ensaia. Né? E a gente está tão alegre, hoje nós vamos cantar aquele hino, assim, para os irmãos da terceira idade. Então, depois nós vamos cantar. Agora os irmãos vão cantar dois hinos. Os irmãos vão cantar três hinos agora. Deram um cafezão ali reforçado, né? Hã? Aquilo ali era só uma cilada, né? É, mano. É cachorro quente, é pão de queijo. Arroz comeu ali um pão de casa com um patê. Até agora limpa de vento ali de tanto que comeu, né? Mas era porque era para nós cantar aqui, né? Amém? Então nós vamos adorar a Deus com alegria. Bom é estarmos aqui, não é? Amém? Aleluia. Quando Jesus subiu o monte, se transfigurou na frente dos discípulos, a glória de Deus desceu naquele lugar e Pedro disse para Jesus: Jesus, é bom nós estarmos aqui. Que lugar maravilhoso. Vamos fazer três cabanas aqui. E vamos morar aqui nesse monte, né? Assim é na casa do Senhor. O crente, irmãos, o crente que serve a Deus, ele tem que ter prazer, tem que ter desejo de vir à casa do Senhor. Como foi dito aqui, né? O versículo do Salmo 122. Alegrei-me quando me disseram. Davi, irmãos, quando ele olhou para aquele palácio dele, olhou para aquilo tudo, olhou ao redor, aquele monte de coisas bonitas. Aí alguém chegou lá e disse para ele: Davi, vamos à casa do Senhor. E entrou uma alegria tão grande no coração que ele compôs o Salmo. E ele fez o Salmo de 122. Alegrei-me quando me disseram: vamos à casa do Senhor. Porque na casa do Senhor, irmãos, tem alegria, tem paz, tem comunhão, tem amor. Aleluia. Tem milagres, tem cura, tem batismo, tem salvação. Aqui Deus fala. Aleluia. Aqui o homem sai daqui energizado, alegre, contente para caminhar mais um pouco. Porque é uma água que mana, né? Aleluia. Vamos cantar a fé de Abraão, é isso? Irmãos, nós vamos cantar um hino aqui que tem esse título aí, né? A falha está na gente. Sabia que é, né? Porque Deus não mudou, Deus não muda. Às vezes a gente pensa que ele é que é culpado, né? Igual eu pergunto às vezes para um desviado: o que Deus fez para tu sair da casa dele? Nada, né? Então por isso que Deus ama também nós. E ele sabe que nós, que ele disse que nós ia ter luta pior que a dele ainda aqui, né? E é verdade. Tem certo dia que a gente passa dificuldade. A gente canta aquele hino na área, o hino 303, né? Quando se tu precisa de Jesus. Eu vi a irmã Ela cantando lá, na Vila Conceição, a gente cantando lá. Quando a morte entrar no teu lar. Meu Deus. É pesado. Tu precisa de Jesus nessa hora. A gente só se vê os outros, né? Perdendo o pai, perdendo o irmão. Mas quando é a gente, né? Quando a morte entrar no teu lar, já pessoas já escutaram, já cantaram o hino, verdade? É Deus que conforta nós, né? Eu quero ter a fé de Abraão, a autoridade de Moisés, a cor do Abraão.
exemplo dos homens de Deus na Bíblia, né? Elias estava na caverna, fugindo da rainha Jezabel. Deus disse para ele: o que fazes aí, Elias? Ainda tem muita coisa para te fazer. Sai da caverna e vai exercer o teu ministério. Caverna não é lugar de profeta. Aleluia. Lugar de profeta é nos altos, pregando a palavra do Senhor. Você tem o dom de profeta. Você foi escolhida, escolhido para anunciar a palavra do Senhor. Jesus disse: ide por todo mundo, pregai o evangelho a toda criatura. E isso ele falou para todos nós, não é só para o pastor ou o obreiro, não. Todos nós somos profetas dessa geração. E nós precisamos, irmãos, anunciar a volta de Jesus o quanto antes. Anunciar que o homem, para entrar no céu, ele precisa se arrepender. Ele precisa aceitar Jesus como seu Salvador. Ele precisa ter os seus pecados perdoados, para que as suas vestes possam ser lavadas e ele possa entrar na cidade pelas portas e ser recepcionado pelo anfitrião, que é o próprio Deus do céu, e dizer: bendito sois vós que vindes até aqui. Oh, Pai, o lugar que estávamos preparado desde a fundação do mundo. Aí eles vão perguntar: Jesus, mas o que é que nós fizemos para estar aqui? Jesus vai dizer assim: quando eu estive nu, vocês me vestiram. Quando tive sede, me deram de beber. Aleluia. Estive preso e me visitaste. Aleluia. Não é muita coisa, não. É basta apenas fazer aquilo que Jesus nos ensinou. Dê água para aquele que tem sede. Aleluia. Visite aquele que está preso. Vá visitar aquele que está enfermo e precisando da tua oração. Saia pelos caminhos e anuncie que Jesus é a solução para os problemas das pessoas. E aí você estará cumprindo o Evangelho de Cristo. Mas chegarão aqueles que dizendo assim: o Senhor, eu quero entrar no céu. E Jesus disse assim: aqui não tem lugar para vocês. Mas como, Senhor? Eu não conheço vocês. Quem são vocês? Como não conhece? Nós pregava, nós cantava, nós profetizava, nós fazia campanha, nós saía pelas ruas. No teu nome nós evangelizamos. E Jesus vai dizer: eu não vos conheço, porque estive nu, não me vestiste, não me vestiste. Estive preso, não me visitaste. Tive sede e não me deste de beber. Apartai-vos de mim para o lugar que vos está preparado para a perdição eterna. É simples. A palavra de Deus nessa noite é direcionada para nós que aqui estamos. O tempo de fazer missão é hoje. O tempo de falar de Jesus é hoje. O tempo de anunciar a Cristo é hoje. O lugar de anunciar a Jesus é onde nós estamos. Ah, pastor, mas eu recebi uma chamada para anunciar o Evangelho na África. E quando você não chega na África, começa a falar de Jesus aqui. Aqui tem almas precisando da tua palavra. Aqui tem pessoas que precisam ouvir de Jesus. Talvez você diga assim: não, mas em Minama já está tudo evangelizado. Aqui na região, as curva, a piúna, onda, salto pilão, está tudo evangelizado. Não está, não. Não esqueça que não está, não. Todo dia nasce gente nova, está surgindo adolescente, está surgindo criança, está indo uma geração e está vindo outra, e você precisa falar de Jesus todos os dias até o dia que ele volta. Amém. Amém, irmãos. O Padre está aquecendo aí, né, pastor? Daqui a pouco ele vai trazer o recado. Por enquanto ele só está dando aquela entradinha assim, né? Que a gente vai no restaurante. Vai sair alimentado hoje daqui, tá? Vamos cantar um hino bem antigo aí dos gaúchos, que eles contam a história aí de um casal mentiroso. Sabe quem é da Bíblia, né? Vamos lá? Amém.
a Deus o entregou. Papel higiênico no banheiro. Aleluia. Tem tanta coisinha despesa na igreja, né? Nós vamos tirar a oferta, né? Ah, pastor, mas eu dou o dízimo. Amém. Você é fiel com o dízimo. O dízimo pertence à obra do Senhor. Nessa noite, nós vamos tirar uma oferta abençoada aqui. Vamos se pôr de pé? Vamos fazer uma oração? Amém? Nosso irmão coletor está lá? Chega aqui, meu irmão. Vamos orar por essa salva aqui, né? Aleluia. Vamos abençoar a tua vida nessa noite. Você que vai ofertar, você vai dar o que você sentir no seu coração. Tem Pix também? A chave do Pix tem que colocar lá no telão, irmão. Hoje em dia o pessoal só vem com o celular para a igreja, né? Todo mundo tem 4G. Entra lá na conta do teu banco, faz o Pix para a igreja e a oferta. E manda o comprovante para o pastor e diz: pastor, eu fiz a minha parte. Pix é bom porque dá para dar mais. Às vezes na igreja, na igreja você só traz R$2, né? Catou R$2 lá por cima do balcão e trouxe. Ah, o Pix não, o Pix Deus não deixa dar menos de 10, 15. É, eu já fui dar Pix na igreja, é complicado fazer um Pix de R$5. Porque aparece no CPF teu nome. Aí o pastor vai olhar, vamos aplaudir, meu Deus do céu. Deu só R$5. Quero evitar, é homem que não se espera que não vem nada mesmo, né? Aí, Jesus. Então vamos orar a Deus nessa noite. Você vai dar o que você sentir, o seu coração, oferta. É isso, pastor? Amém? Oramos então, nosso Deus e Pai eterno. Glória a Deus. Aqui na frente, Senhor, estão os teus filhos com a salva. Eles vão passar coletando a oferta do teu povo. Teu povo que veio para a tua casa alegre, feliz, contente, Senhor. Sem pagar nada pelo ar que respira, pelo chão que pisa, Senhor. Pelo ambiente que ele está nessa noite. Nesse momento eles vão ofertar, Senhor, conforme o que está no seu coração para a tua obra. Abençoa, meu Deus, a vida dos teus filhos nessa noite. Faz cair sobre eles a bênção dos céus e bênção da terra, Senhor. Responde a oração dos teus filhos no concernente aos bens materiais, o que eles estão precisando. Tu sabes o que cada um precisa. E nessa noite nós declaramos a bênção em nome de Jesus. Amém e amém. Podeis sentar e oferte com alegria. A minha já está aqui, pastor. Já pega aqui porque já vai perder a bênção. Amém, irmãos. Vamos cantar o hino então do Curió e Canarinho, bem antigo aqui, né? Tem o título aí: A Minha Conversão. Esse hino aqui, sempre que eu canto, eu me lembro de Ozias, ô Jonas. De Ozias, eu era pequenininho, devia ter uns 9, 10 anos. Ele fumava muito. Fumava. É, Ozias era fumante mesmo.
E quando ele via o pai dele, ele jogava o cigarro dentro do bolso. Comia já, se queimava a cabeça. Ou então ele jogava, eu via ele jogar, porque eu ficava brincando de carrinho no barranco, assim, no barranquinho que tinha, eu via ele vindo, e ele morava lá quando era pequeno, e um dia, ele escutando esse hino aqui, ele falou para mim, Cláudio, sabe aquele hino do Curió e Canarinho que foi gravado lá nos anos 70? Um dia eu liguei o rádio aqui, eu escutei, eu me lembrei quando eu bebia, fumava e jogava. Que eles eram cantadores de Terno de Reis, né? Teosia, meu pai. Então eles saíam sexta-feira, eles só voltavam na segunda de manhã. Não se importava se a mulher estava grávida ou não, para ganhar dinheiro, eles queriam saber tocar violão. Naquela época ele botava a oferta dentro do violão, no Terno de Reis, né? É, quem parava na casa das pessoas. E ele, hoje em dia é o servo de Deus, o Senhor João Paulo de Teosia. Está ali para apaziguar tudo, né, irmão João? Para quem não se lembra do Teosia, ele já teve aqui duas vezes, né? É o homem do cavaquinho. Ele teve aqui, né? Já, ele é meu tio. É meu tio avô. Me ensinou muita coisa aí. Aleluia.
continua pregando, né? Tá bom? Tá, o irmão Cristiano vai fazer uma oração. Né? Oh, aleluia! Thank you.
da igreja, dos jovens e adolescentes, que possam estar esperando Jesus voltar, né? Breve nós veremos Jesus voltar. Aleluia. Nós vamos adorar a Deus com mais dois louvores, isso? Eu tinha na congregação e mandaram cantar nove de uma vez só. Vamos ouvir nove hinos, meus irmãos. Glória a Deus. Nós estamos acostumados. Eu e meu irmão Claudinho já cantamos quase 41 anos já. Desde criança. Eu comecei com 9 anos de idade com o cavaquinho. E ele tinha 11 com violão. Né? E cantamos desde aquele tempo, servindo ao Senhor. Nossa família ali em Camboriú, irmão Jonas conhece, né? Todos cantam, todos tocam, e é uma bênção, né? E nós estamos aí servindo ao Senhor. Deus nos chamou para isso, né? Então nós precisamos fazer, através do louvor, né? Do talento, do instrumento, que o Claudino toca bem, né? A viola, o acordeon, e assim é uma bênção, né? Os irmãos quiserem depois adquirir um pendrive aí com essas músicas que nós cantamos aqui, Claudinho tem aí para vender, não sei se ele trouxe, né? Ele, os pendrives dele tem, ele começa com 1000, né? É, começa com 1000 músicas. Mas tem demais também, se os irmãos quiserem. Músicas sertanejas evangélicas, né? Para você colocar lá no rádio. E aí começar de manhã, já de quando levanta cedinho, né? Enquanto o maridão tá roncando ainda para ir trabalhar, né? Você levanta para fazer o cafezinho, você já liga o som lá e ele já vai se acordando com aquela música, né? Aleluia. E você deixa ligado no som e depois, quando ele sair, você fecha a casa, tudo vai dormir mais um pouco, né, irmão? Você já trabalhou bastante. Vai dormir mesmo, dorme mesmo, mano. Aleluia, até umas 10 horas, 11 horas, depois você levanta, fica com ovinho, cozinha o arroz, come, se o marido vier do trabalho, espera ele. Depois que ele for trabalhar de novo, volta para a cama, dorme mais um pouquinho depois do almoço e descansa, aproveita. Aleluia. Assim, isso é para as irmãs da terceira idade. Elas têm esse direito, né? As irmãs da terceira idade. Vocês já estavam tudo achando que é para vocês. Vamos cantar então. Aleluia. Amém. Vamos cantar na oração da madrugada. Quem aqui olha de madrugada? É que mentira. Eu sei que tem gente que ora, né, de madrugada. Não que Deus não escuta durante o dia, é que de madrugada a gente está mais tranquilo com a mente, mais sossegado, não tem criança atrapalhando, não tem televisão ligada, não tem celular tocando. É por isso que de madrugada é bem. Uma vez eu abro a live ali de manhã, 5:50 eu abro a live. Já tem gente acordada já, no YouTube lá antes, você adorou, hein? Irmão Claudinho, eu estava orando aqui às 4 horas da manhã esperando o teu programa, orando por ti, chegar até no rádio. São ainda tem gente que ora, né? O pessoal deve ter sentado e ora. Nós mais novos somos meio malandro. Yeah.
agrada, Jesus te escuta. Mas você tem que procurar Ele, né? Aleluia. Agora, se você não consegue orar de madrugada, hora de tarde, hora de noite, né? Hora de um horário que Jesus vai te atender, né? Aleluia. Amém. Horário para Ele te escutar. Mas de madrugada é melhor, né? Que está mais calminho. Mas se você tiver muito sono e aí começa a aparecer alguma coisa na cabeça, né? Que está cansado do dia. Eu tentei orar de madrugada uma vez, irmão. Quando eu me apeguei, que eu estava orando, eu estava pedindo x-salada. É. Aí eu disse assim, eu acho que eu vou fazer aqui uma coisa errada, né? Aí eu parei e depois comecei de novo de outra forma. Cada um conhece o seu jeito, né? Mas o crente precisa orar. Você precisa orar, estar em comunhão com Deus. Aleluia. Em todo o tempo. O apóstolo Paulo diz, orando em todo o tempo. Aleluia. E nunca falte o óleo sobre a tua cabeça. Amém. Vamos cantar daquele cascudo? Os irmãos aceitam? Um hino bem perigoso? Daquele pimenta do vento? Fala sobre a doutrina celeste. Fala aí das irmãs que cortam o cabelo, aquela coisa toda, mas não se importa. Tá bom? Vamos ver? Irmãos, querem escutar ou não? Querem? Vamos lá. Pai Celestial, neste momento, Senhor Jesus,
Tu vens, ó Deus, ó Pai Santo, usar teu Filho mais uma vez na terra, Senhor, Pai Celestial. Jesus, Pai Santo, abre o nosso coração, Senhor, não para aquilo que queremos ouvir, mas aquilo que precisamos ouvir da tua parte, Pai. Em nome de Jesus, que o Espírito Santo, Pai Celestial, ele que, Pai Celestial, transforma, faça, em nome de Jesus. Glória a Deus. Vamos aproveitar que estamos em pé, irmãos, e vamos abrir a nossa Bíblia no Evangelho de Mateus, é o capítulo de número 14. Versículo de número 27 em diante. Evangelho de Mateus, primeiro livro do Novo Testamento, capítulo de número 14, versículo de número 27. A irmã já colocou ali, ó, né? Está ali no data show. Para quem não trouxe Bíblia, né? Pode acompanhar a leitura. Diz assim, ó: Jesus, porém, lhes falou logo, dizendo: tendem bom ânimo, sou eu, não tem mais. Ele respondeu-lhe Pedro e disse: Senhor, se és tu, manda-me ir ter contigo por cima das águas. E ele disse: vem. E Pedro, descendo do barco, andou sobre as águas para ir ter com Jesus. Mas, sentindo o vento forte, teve medo e, começando a ir para o fundo, clamou, dizendo: Senhor, salva-me. E logo Jesus, estendendo a mão, segurou-o e disse-lhe: homem de pequena fé, por que duvidastes? E quando subiram para o barco, acalmou o vento. Amém. Glória a Deus. Como já foi falado aqui nessa noite várias vezes, nós já cantamos bastante, adoramos a Deus aqui com os louvores. Agora, nesses poucos minutos que faltam para nós encerrarmos essa reunião, esse culto de adoração a Deus, né? O culto que você, que eu, que nós fizemos, que não é o pastor que faz o culto, não são quem canta que faz o culto, né? Não é quem administra aqui que faz o culto. Tem crente que vai para casa e fica bravo: hoje tem um lá que não falou nada com nada, que culto ruim. Ou então diz assim: meu Deus, hoje uma irmã atribulou lá e acabou com o meu culto, estragou, né, a minha reunião. Na realidade foi você, né, que estragou o seu culto, porque o culto é nós que fizemos. O nosso culto, como disse o apóstolo Paulo em Romanos capítulo 12, é um culto racional, um culto com entendimento, um culto com a mente, um culto com o nosso corpo físico como sacrifício. Para isso é preciso que nós tenhamos, irmãos, concentração no culto, tenhamos reverência, né? Tenhamos compreensão do que está sendo feito. E quando fizermos o nosso culto, fazermos com entendimento. Não fazer o culto assim como quem está fazendo um bolo, né? Que está cozinhando feijão, ou que está costurando, ou fazendo outra coisa. Mas fazendo o culto como se o nosso Deus, que aqui presente está, ele está recebendo. E quando melhor você faz esse culto, melhor Deus se agrada, mais ele se agrada. E aí as bênçãos vêm para você. Não porque Deus troca o teu culto pela bênção, não. Mas ele se agrada de um culto melhor. Assim como ele se agradou do culto de Abel. E quando Abel chegou e trouxe o melhor do seu rebanho para Deus, e Deus recebeu o sacrifício, assim como ele rejeitou o culto de Caim. Ele não rejeitou o culto de Caim porque Caim trouxe do fruto da terra. Não foi isso. Ele rejeitou o culto de Caim porque a maldade estava no seu coração. É assim que a Bíblia diz: a maldade estava nele, porque ele era o filho da impiedade, né? E aí ele trouxe para o culto o seu coração amargurado, o seu coração com inveja, com ódio, e Deus não recebeu o seu sacrifício.
Porque Deus não se alimenta de fruto da terra, Deus não se alimenta de sangue de cordeiro, Deus não se alimenta de nada disso. Mas nós, quando damos isso com alegria, quando ofertamos isso com amor, quando fizemos isso com dedicação, aí nós é que somos abençoados. Aleluia. Aleluia. Então nessa noite que nós estamos aqui, nesse culto maravilhoso que nós já cantamos, né, já se alegramos, já podemos rir, né? Porque somos seres humanos e podemos rir um pouquinho também, né? Mas agora Deus vai falar conosco com esse texto que eu acabei de ler para os irmãos, que fala sobre um episódio de Jesus quando andou por cima das águas. Jesus tinha recém realizado uma multiplicação de pães, né? Jesus tinha olhado para a multidão e mais de 5 mil pessoas que ali estavam com fome. Jesus olhou para aquela gente, sentiu dó, sentiu compaixão e disse para os discípulos: dai de comer para essa gente. Aí eles chegam para Jesus e dizem: Jesus, como é que nós vamos dar para comer para essa gente se nem com 200 dinheiros de pão, que eram 200 dias de salário de um trabalhador, como que isso vai acontecer se nós não temos esse dinheiro? Nem se nós comprássemos tudo isso de pão, não iríamos ter padaria suficiente para atender essa multidão, né? A padaria aí que mais tem pão aí, nós temos 30 pão aí no celeiro, porque é mais ou menos o que o pessoal compra. Senhor, se nós percorremos Israel inteiro, não vamos achar aí mais de 5 mil pão para essa gente. E gente com fome, Jesus, e essa gente que está aí são crentes. Essa gente aí, eles não fumam, eles não bebem, eles só comem, né? Então eles comem bem. Então não vai ser um pãozinho, vai ser, tem que ser dois para cada um. Jesus diz: quantos pães vocês têm? E eles disseram: nós temos 5 pães e 2 peixinhos. Trazei para mim. Aleluia. Trazei para mim. Leva para Jesus o que você tem. E o milagre vai acontecer na tua vida. Jesus multiplicou os pães naquela multidão, irmãos. 5 mil pessoas, fora mulheres e crianças, se alimentaram naquele dia. Comeram daquele pão. Comeram daquele peixe. Comeram até se fartar, a Bíblia diz, se saciaram. E eu acredito que no mínimo o Senhor Jesus deve ter multiplicado ali no mínimo uns 15 mil pães naquela tarde. A partir de 5, ele multiplicou milhares de vezes mais. Por quê? Porque Jesus é o dono da bênção, ele é o dono do milagre, ele é o dono da maravilha. E aonde Jesus está, o milagre acontece. Ele multiplicou os pães, as pessoas comeram, se saciaram e saíram para sua casa. Aí Jesus disse assim: olha, vocês embarquem no barco e vocês vão para o outro lado e eu vou mais tarde. Eles não questionaram, eles embarcaram no barco e foram. Jesus não estava com eles. Mas na quarta vigília da noite, quando o vento soprava no mar da Galileia, e o vento soprava forte na embarcação de um lado para o outro, na quarta vigília da noite, eles avistam em cima das águas uma pessoa caminhando. E eles logo se assustaram com aquele homem, pensando que era um fantasma. E tiveram medo. Meu Deus. Porque imagina, a quarta vigília da noite começava 3 horas da manhã. Pensa você num mar agitado, né? No escuridão, porque estava trovando, estava chovendo, tinha tempestade, a noite estava escura, né? Não dava para enxergar muita coisa. O vento soprando, o barquinho no meio do mar. Eles não sabiam se faltava muito tempo para chegar na terra, não sabiam que distância estavam. Já se passavam muitas horas que eles tinham embarcado naquela embarcação, e de repente Jesus aparece. Eles não sabiam que era ele. Aparece aquele homem no meio do mar, andando por cima das águas. Não tem quem não se assusta. Não tem quem não vai ter medo. Aleluia. E quando eles ficam com medo, diz o texto, eles começaram a gritar. Gritaram com medo. E aquele fantasma, aquela pessoa, porque a pessoa quando tem medo, parece que até um rato se transforma num dinossauro, né? Quando a pessoa tem medo, uma folha de bananeira já vira um monstro, né? Quando nós éramos pequenos, nós morávamos lá no interior de Camboriú, lá no Areal, e às vezes nós íamos de noite
Às vezes o pai saía do culto do Rio Pequeno, e nós andávamos ali em torno de 7, 8 quilômetros até chegar em casa, e passava por trechos escuros, e de longe a gente avistava assim uns vultos na beira da estrada, porque ele estava com medo. Criança de 8, 9 anos tem medo, né? E se assustava, eu olhava, meu Deus, mas aquilo lá deve ser um monstro. E a gente já correndo mais rápido que podia, já se chegava perto do pai e da mãe, porque era o apoio seguro, era o momento, era a pessoa que podia nos defender. Mas quando a gente passava por aquilo que nós imaginávamos que era um monstro, era uma folha de grande uva, era uma folha de bananeira, era uma árvore que com a neblina, com o orvalho da noite, ela virava ao contrário, ficava branco, batia a luz da lua ali, e aquilo se transformava numa coisa gigantesca, a gente ficava morto de medo. E os discípulos lá no meio do mar, quando olham Jesus andando por cima das águas, gritam com medo, ficam assustados. Mas o versículo 27 me chamou a atenção, irmãos. Porque diz assim, o Jesus, porém, lhes falou logo. Jesus não esperou ter clareado o dia para provar para eles que era ele. Jesus não esperou que eles se debatessem mais, que eles ficassem mais assustados. Jesus, quando percebeu que eles estavam com medo, ele imediatamente, ele já gritou e disse, não temais, sou eu. Sabe o que eu aprendo com isso? Nós aprendemos com isso, irmãos. Ele é o socorro bem presente na hora da angústia. Ele é a pessoa que aparece no momento certo. Jesus é o nosso companheiro, que quando nós gritamos, ele nos acode. Quando nós clamamos, ele atende. Quando nós pedimos, ele nos dá. E você nessa caminhada da sua vida, nesse mar que você está caminhando, talvez você já andou bastante, né? Hoje é o culto da terceira idade. Se nós fôssemos ouvir aqui cada irmão e cada irmã da terceira idade, com os seus 60 e tantos anos para cima, alguns já têm bisneto, quem sabe alguns até já tataraneto, estão aí, quanta história para contar. Se chamasse eles para dar um testemunho, para dizer, olha, eu já passei por muitas dificuldades. É, Deus do poder. Eu já. Só ligar. Glória a Deus. Glória a Deus. Eu já passei por muita dificuldade. Talvez quando chega alguém para a pessoa de mais idade, por isso que a minha esposa colocou uma palavra aqui muito interessante, bem colocada. Você que está já na frente, com bastante idade, quem sabe você está cansado, com vontade de sentar, desistir e parar. Mas você precisa olhar para trás, porque tem uma multidão te acompanhando. E está olhando o teu passo. A Bíblia diz mesmo que as mulheres mais velhas aconselham as mais novas. Que os anciãos sejam exemplo. Que os homens da igreja sejam exemplos para os mais novos. As irmãs sejam conselheiras para as mais novas. Por quê? Porque uma geração vem e a outra vai. Mas você tem experiência para dizer para uma irmã da igreja, quando ela chegar para você e dizer, olha, irmã, eu estou passando por isso e isso. Olha, minha filha, sabe o que eu fiz quando aconteceu isso comigo? Eu fiz assim, assim, assim. Para mim deu certo, eu coloquei nas mãos de Jesus. Jesus me deu a vitória. Aleluia, coloque nas mãos do Mestre. Não aconselhe as pessoas a ir pelo caminho mais difícil, mas mostre para eles o caminho mais certo, o caminho melhor que dá certo para aquele que está debaixo da bênção de Deus. Quando os discípulos gritaram, Jesus logo chamou para eles e disse, tende bom ânimo, não temais, sou eu. Pedro não acreditou. Às vezes a luta é tão grande e a bênção parece que é tão, né, tão grande que a gente não acredita. Tem gente que perde a bênção quando já está quase alcançando. Vocês conhecem aquela história daquela irmã que orava pelo seu filho para ele se converter
E ela orou tanto, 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 que um dia ela fez uma última oração. Ela dobrou o joelho na beira da sua cama e ela disse assim: ó, Jesus, eu não vou orar mais pelo meu filho. Chega, porque eu já orei, já estou orando desde tempo e ele não se converte. E parece que tu não estás me escutando, Jesus. Parece que a minha oração não chega no trono. E começou a reclamar. Aí naquela noite, seu filho foi dormir e teve um sonho. Quando chegou de manhã, ele se acordou. E os dois foram tomar café. Aí ele disse: ó, mamãe, essa noite eu tive um sonho engraçado com a senhora. É, meu filho, que sonho que foi? Eu vi que a senhora estava numa corrida, correndo. A senhora corria, minha mãe, corria mais do que as outras mulheres. Nunca vi a senhora correr tanto na vida, nem sabia que a senhora corria tanto. Mas a senhora estava correndo e a senhora estava na frente. E quando estava bem perto da senhora chegar e ganhar o prêmio, a senhora parou e sentou na beira do caminho e as outras mulheres passaram. Aí ela na hora lembrou-se da oração que ela tinha feito, que disse que nunca mais ia orar pelo seu filho. Quem sabe a tua bênção precisa de uma última oração. E a última oração, ela só deve ser feita quando você expirar o último suspiro. Quando você dizer assim: eu não tenho mais fôlego de vida porque Deus está me recolhendo. Aí você faz uma oração, é a última, aquela é a última. Mas enquanto você tiver fôlego de vida, enquanto você puder orar, ore pela sua família, pelo seu filho, pelo seu sobrinho, pelo seu marido, pelo seu trabalho, por tudo que você tem, continue orando, porque tem um anjo que recolhe as suas lágrimas todos os dias, e ele está levando e apresenta diante de Deus. Glória a Deus. Tem um hino que diz: nunca pare de orar. Que a oração, irmãos, é o nosso alimento, é o nosso sustento. Infelizmente, nós estamos vivendo um tempo de escassez de oração, de escassez de pessoas com compromisso de orar mais, de campanhas, de fazer mais, de estar mais tempo na presença do Senhor. Infelizmente, estamos vivendo um tempo assim. Parece que as pessoas não estão se importando muito mais com esse trabalho na igreja, com esse exercício da fé. Mas a oração é um dos pilares principais para que você se mantenha em pé. E quando os discípulos clamaram, gritaram, Jesus disse: não tema, estou aqui, tenho dono. Pedro diz assim: então deixa, se és tu, Senhor, manda que eu vá contigo. E ele desceu do barco e ele começou a andar. Ele começou a caminhar por cima da água. Mas o texto que nós lemos diz que ele, vendo o vento forte, sentindo na realidade, né? Mas ele, sentindo o vento forte, teve medo. Eu não sei qual que é o vento que está soprando para você. Jesus já disse que vai te ajudar, está contigo. Aleluia. Já se manifestou, mas a dúvida não sai do coração. A dúvida não te larga, ela não te deixa. E Jesus está dizendo: nessa noite caminha por cima da água. Não tenha medo dessa água, você vai andar. Não tenha medo desse vento, você vai vencer. Esse vento está soprando porque é da natureza dele soprar. Mas afundar nas águas, isso só vai acontecer se Jesus não estiver presente. É isso aí. Tem gente que diz assim: mas é um Pedro medroso, né? Olha que Pedro medroso. Andou por cima da água, tudo. Teve medo. Ah, se fosse eu lá, nunca que eu tinha medo. E às vezes tem gente até que faz uma pregação do Pedro, diz: ah, Pedro foi covarde. Só que não tem outro, né? Uma vez escutei um pregador falando assim: irmãos, fala de Pedro, ah, porque Pedro teve medo, Pedro afundou na água, não sei o que teve medo. Mas não existe nenhum outro homem, a não ser Jesus, que tenha andado por cima das águas. Ele andou. A Bíblia não diz quantos metros que foi, porque Jesus estava distante deles, a ponto deles não conhecer. Mas quando Jesus disse: vem, Pedro, Pedro foi andando. Talvez andou uns 20 metros, quem sabe uns 30 metros. Aleluia. Mas ele sentiu o vento forte soprando em si, e ele começou a afundar.
Aí Jesus tomou ele pelas mãos e disse-lhe: homem de pequena fé, por que duvidaste? Aleluia. Vamos se pôr em pé nesse instante. Eu quero fazer uma oração para alguém aqui nessa noite que está muito próximo de receber a sua bênção. Jesus já se manifestou para você nessa noite. Ele está mandando você caminhar, vencer esse desafio. Porque é um desafio. Sair daquele barco, no meio daquela tempestade, pela voz de alguém que diz assim: ei, sou eu, não tema. E aí ele lançou o desafio. Ele disse: se és tu, então manda que eu vá contigo. Mas ele não tinha certeza que era Jesus. E Jesus disse: então vem. E ele, naquele ímpeto, ele saiu do barco e resolveu desafiar. Ele não sabia que era Jesus que estava lá. Ele acreditou na voz. Aleluia. Irmãs, para vencer, muitas vezes, não precisa muita coisa. Você precisa ter fé. Acreditar no poder do Deus que você serve. Oh, aleluia. Para vencer, não importa qual seja o desafio, pode ser o desafio da natureza, de andar por cima da água, coisa impossível. Impossível vencer a lei da física, andar por cima da água. Todo mundo sabe que colocou o pé na água, foda, isso é, né? Não precisa ser muito estudante. Esse dia tinha um bobão aí que queria andar por cima da água, fez um desafio aí, andou e já afundou na hora, né? Porque não é assim que funciona. Do outro lado tem que estar Jesus chamando. Aleluia. Não é andar por cima da água sem ter Jesus lá do outro lado, não. Jesus tem que estar lá. Ele tem que mandar você ir. Mas quando ele disser vem, vá. Aleluia. Quando ele disser anda, ande. Quando ele disser vem até mim, vem, vem. Dê o primeiro passo. Lança o desafio. Jesus vai te dar a tua bênção. Infelizmente nós deixamos de receber muita coisa porque duvidamos. E Deus, e nessa noite Jesus quer fazer você vencer o desafio e chegar até o final. Quem quer receber uma oração? Não importa qual seja o problema que você está passando, mas se você quiser vencer, mais um pouquinho, venha aqui na frente. Tem alguém que precisa. Nós vamos orar. Quando Jesus pegou Pedro pela mão e subiram no barco, acabou o vento. Aleluia. E eles chegaram do outro lado, são e salvo. Deus se fez bonança. Porque Jesus acalmou. Aleluia. Deus vai acalmar a tua tempestade nessa noite. Eu não sei se a tempestade está soprando no teu casamento, se está soprando na tua vida física. Quem sabe está soprando o vento da enfermidade. Quem sabe você descobriu um tumor. Quem sabe você perdeu alguém que está fazendo muita falta na sua vida. Quem sabe você está numa situação de pleno desânimo. É Jesus. A ponto de desistir. É verdade. Mas Jesus está em pé no meio dessas águas turbulentas, mandando você caminhar com ele. Caminhe com ele. Vá até ele. Ele está com as suas mãos estendidas. Enfrente o desafio. Enfrente as águas. Passe até chegar em Jesus. E você vai subir no barco com ele. Vamos orar nesse instante. Pastor, vou devolver o microfone para ele. Pastor, vai fazer a oração. Dar os joelhos para isso aí, né? Fecha os teus olhos e vamos orar para isso.
Senhor Jesus, ó Pai, Deus Todo-Poderoso, Criador dos céus e da terra. Eu quero pedir, Senhor, que o Teu Espírito Santo, meu Pai, nesse momento, use a mão de cada obreiro, Pai Celestial, com Teu filho e Tua filha, que aqui está, Senhor, que passa por um momento difícil de tempestade, Senhor, Pai Celestial, e a dúvida chegou ao coração, Senhor Jesus, falou nessa noite, anda, ó Deus, mal e clevo, please, vai de flexion, de order, work, food, my leg, power, oh, é sempre livre, fonte, sala, Senhor Deus, ó Santo de Israel, toque com Teu Espírito agora, fortalece Teu filho e Tua filha na caminhada da vitória, Senhor Pai Celestial, esse filho que está afundando, meu Pai Celestial, na água, afundando no mar, Senhor Pai Celestial, firma os passos dele, Senhor Pai Celestial, dá sustento, ó Deus, ó Santo de Israel, Deus manifesta, Senhor Pai, Tua glória na sua casa, Senhor meu Pai, e quando Tua filha voltar para o seu lar, Senhor, ela vê tudo transformado, porque Teu firme os passos, ela vai caminhar, Senhor, ó Deus, manifesta agora Teu poder agora, manifesta o Espírito Santo, a Tua presença sobre Teu filho, Tua filha, meu Pai Celestial, quebra, Deus, todo mal, todas as barreiras, Pai, querendo o meu Pia, Fana, Brax, Sidol, Mire, Paulo, Caia, Chori, Minique, Sala, Deus, manifesta a glória, Senhor, meu Pai, aonde tem enfermidade, Pai, saltar para fora agora, no nome de Jesus Cristo, pelo poder do Teu Espírito Santo, em nome de Jesus Cristo, eu repreendo o mal, Senhor, meu Pai Celestial, em nome de Jesus Cristo, Espírito Santo, manifesta a glória, Senhor, por Tua filha, em nome de Jesus Cristo, amém, Jesus. Glória a Deus, aleluia. Aleluia! Caminhando, irmãos, né? Deus falou forte com os irmãos essa noite. Ei, calabaraca! Aleluia! Tome com assento, adorando a Deus. Glória! Sou pastor, né? Deixa Deus te usar. Eu canto muito, toco muito também. A bênção de Deus, irmãos, né? Esse é o pessoal que abriu, que veio aí, a bênção do Senhor. Obrigado. Irmãos, após o...